Top 10 goleiros mais bem pagos do Brasil. 10. João Paulo, Santos, R$250 mil. 9. Léo Jardim, Vasco, R$300 mil. 8. Augustin Marchesan, Grêmio, R$450 mil. 7. Rocher, Internacional, R$500 mil. 6. Rafael, São Paulo, R$500 mil. 5. Everson, Atlético Mineiro, R$520 mil. 4. Rossi, Flamengo, R$530 mil. 3. Bento, Atlético Paranaense, R$542 mil. 2. Everton, Palmeiras, R$650 mil. 1. Cássio, Corinthians, R$700 mil. Siga nossa página para mais vídeos e comente aqui embaixo qual é o melhor goleiro do Brasil.